Empresa Raios Camanas, uma pessoa limitada, Simona pediu o Ministério de Solidariedade Social na Inclusão onde prepara a caição antecipada para caso mortal Covid-19 e Timor-Leste. Gestor Empresa Raios Camanas, uma pessoa limitada, Fiki Mozague, Baziemen e Nyaknar Fatim Bairopite Hateten. Empresa cumpre pedido do governo no prepara uma caição hamutuk senulu resin rua o medida naruk metro ida centimo wal nulu no luan centimo nulu resin lima. Ami simu ona pedidu husi gubernur ho di halo kai saun ba mate tamba COVID-19. Ami simu pedidu ne halo kai saun hamutuk 92. No agora dadaun ami furona kai saun 5. Ami ne hendet konfirmasi parte kompetente wahira Persija. Diretor geral Ministério de Solidariedade Social no Inclusão, Rui Manuel Exposto Mos, declara ona katak. Dada une, Ministério antecipa ona careta funerário no caição nebe atuhalo atendimento. Wanghira Timor-Leste registra caso mortal ba COVID-19. Quirino dos Santos, Ferri Soares, ZMN.